God bless you. Deus abençoe você. I feel in my spirit to give my testimony, my personal testimony. Eu sinto no meu espírito em dar o meu testemunho pessoal. By my testimony, I pray that someone else can get strength. Através do meu testemunho, eu oro para que algumas pessoas recebam força. I was born in Charlotte, North Carolina. Eu nasci em Charlotte, na Carolina do Norte. When I was very young, my mother moved to Detroit, Michigan. Quando eu era muito jovem, minha mãe se mudou para Detroit, Michigan. I remember moving from Detroit, Michigan to New York City. Eu lembro que nós mudamos de Detroit, Michigan, para a cidade de Nova York, where we stayed for many years. onde nós ficamos por muitos anos. And all this time, my mother was not a strong Christian. She didn't live a strong Christian life. E todo esse tempo a minha mãe não era uma cristã forte, ela não tinha uma vida cristã forte. I remember so many men being in my life, ungodly men. Eu lembro muitos homens que não eram de Deus na minha vida. I remember many times being awakened with glass breaking, gun shooting, blood everywhere. Eu lembro que eu acordei muitas vezes com vidros quebrando, janela quebrando, tiros e sangue em todos os lugares. Nerve-wracking as a child. Very nerve-wracking being awakened like that. Something that will shake your nerves. Muito nervoso, uma criança acordada dessa forma. At about 10 years old, 11 years old, we moved back to North Carolina. Quando eu estava em torno de 10 ou 11 anos de idade, nós voltamos para Carolina do Norte. I remember seeing my father. My mother introduced me to my father. Eu me lembro que a minha mãe me apresentou para o meu pai. I saw him one time. Eu vi ele uma única vez. He was a big man. Ele era um homem grande. Very light-skinned. E tinha a pele muito clara. I remember playing football when I was young in junior high school. E eu lembro de eu jogar futebol quando eu era jovem na escola, na high school, And I remember seeing the other fathers with their sons, talking to them about football. E eu lembro de ver os outros pais conversando sobre futebol com seus filhos. And I didn't have that. E eu não tive isso. I didn't have a father in my life. Eu não tive pai na minha vida. My mother died when I was 15 years old. Minha mãe morreu quando eu estava com 15 anos. Can you imagine having a son 15 years old and a daughter 17 years old? Você consegue imaginar um filho com 15 anos e uma filha com 17 anos? Living by themselves, vivendo sozinhos, living on their own, vivendo por conta própria, no parental guidance, sem pais para conduzi-los, no guidance from any adult, sem direcionamento de nenhum adulto, living free, doing whatever they wanted to do. vivendo livre, fazendo o que eles quisessem fazer. I was around sex, drugs, prostitution, all of it. Vivendo em volta de sexo, prostituição, droga, tudo isso. But God put a love in my heart for music. Mas Deus colocou no meu coração amor por música. And I would go to the church just to hear the music. E eu ia para a igreja apenas para ouvir a música. And I would hear and see the people giving God praises. E eu ouvia e via as pessoas adorando a Deus. And for a long time I was bitter with the church. E por muito tempo eu ficava lutando com a igreja. And they knew that my mother had died because we had her funeral in the church. E eles sabiam que a minha mãe tinha morrido porque nós fizemos o funeral na igreja. But no adult from the church would come and guide us or tell us we don't need to be living by yourself. E ninguém da igreja veio nos dar algum tipo de direcionamento ou dizer vocês não precisam viver sozinhos. See, people can be so heavily bound, they're no earthly good. E
E você vê que tem pessoas que eles vivem tão num nível espiritual tão grande que eles acham que a terra não é boa o suficiente. No child should be living on their own at 15 years old. Nenhuma criança deve morar sozinha na idade de 15 anos. One night I was in the church. Uma noite eu estava na igreja. The church, it was a big church. Era uma grande igreja. Church full to capacity. Estava cheia de pessoas. I don't remember what was going on, but I know it was full. Eu não acredito o que estava acontecendo, mas eu sei que estava cheia, lotada. And at that time, I had a low self-esteem. Naquela época eu tinha uma baixa autoestima. My mother would tell me that you stupid, you dumb, you'll never be nothing. Minha mãe dizia que eu era estúpido, burro e que eu nunca seria nada. But when I knew anything, I was just standing at the front of the altar. E assim, quando eu percebi, eu já estava lá na frente, no altar. And it's like I had God just put me there. Foi como se Deus tivesse me colocado lá. And I went on my knees and started praying. I said, Lord, I want to preach. E eu estava de joelhos e eu falei, Senhor, eu quero pregar. I want to preach for you, Lord. Eu quero pregar para o Senhor. I don't know what to say. Eu não sabia o que dizer. I don't even know how to preach. Eu não sabia nem como pregar. See, I was one that used to laugh at preachers. I used to make fun of preachers. Eu era uma pessoa que ria dos pregadores. Eu achava engraçado eles pregarem. And when I got off my knees praying, I told the pastor, I said, I want to preach. E quando eu me levantei dos meus joelhos, eu falei para o pastor, eu quero pregar. And he said, I know. E ele falou, eu sei. So I started going to church more and more. E eu comecei para a igreja mais e mais. And the pastor started noticing me. E o pastor começou a me perceber. In that time, I wasn't able to sit with the pastors like they sit down, the preachers now. E naquela época não era como é agora, que os pastores sentam juntos, os pregadores. But the pastor started noticing me. Mas o pastor começou a me perceber. And he started giving me instructions. E ele começou a me dar instruções. And one day one year I was 19 years old. E um ano, quando eu estava com 19 anos, All those preachers, my pastor sent me to pastor. tinha todos aqueles pregadores lá e o pastor enviou a mim para ser pastor. Oh, my friends, I made a lot of mistakes. Meus amigos, eu cometi muitos erros. I did a lot of things that wasn't right. Eu fiz muitas coisas que não eram corretas. But God took care of me. Mas Deus tomou conta de mim. He took care of me. Ele tomou conta de mim. I didn't have a praying mother like the older people would pray. Eu não tinha uma mãe que orava como as outras pessoas mais antigas oravam. I didn't have an anointed man of God as a father. Eu não tinha um homem ungido de Deus como pai. I was raised around gambling, drugs, alcohol. Eu cresci no meio de jogo, álcool, drogas. I would go to sleep at night and as a young child and hear glass breaking. I hear guns firing. Eu ia dormir quando eu era criança, eu acordava com janelas quebrando, tiros. And my nerves were just destroyed. E meus nervos estavam destruídos. But God took care of me. Mas Deus tomou conta de mim. After I received the baptism of the Holy Ghost, E depois que eu recebi o batismo com o Espírito Santo, God allowed me to understand just a little more. Deus me permitiu entender um pouquinho mais. And I began to study and read the Bible. Eu comecei a estudar e ler a Bíblia. I began to listen closely to my pastor. E eu comecei a ouvir atentamente o meu pastor. And I remember he was one Tuesday night, doctrine night. E eu lembro que uma noite era uma terça-feira, uma noite de doutrina. And he said, why y'all want to kiss on the same old people? You want to love on the same people. Por que você quer beijar a mesma pessoa? Você quer amar a mesma pessoa? And he said, all these people in the world, they need some love. They need to be
know that God loves them. Todas as pessoas no mundo precisam de amor, precisam saber que Deus os ama. And God put it in my spirit to start evangelizing. E Deus colocou no meu espírito começar a evangelizar. And after I went pastoring at 19 years old, E aí eu fui ser pastor com 19 anos. I started evangelizing the drug addicts and the prostitutes. E eu comecei a evangelizar os viciados em drogas, as prostitutas. I didn't know it, but I was able to speak their language. Eu não sabia, mas eu era capaz de falar a língua deles. I knew their problems. Eu conhecia o problema deles. I know their infirmities. I knew the problems that they had. Eu conhecia a enfermidade, o problema que eles tinham. And God allowed me to build 3 churches from these type of people. E Deus me permitiu abrir 3 congregações com essas pessoas. I didn't understand when I was growing up, Eu não entendia quando eu estava crescendo, but God had a purpose for my life. mas Deus tinha um propósito para minha vida. Now I'm 63 years old, Agora eu tenho 63 anos. and God allowed me to preach and deliver by His word so many people. E Deus tem me permitido pregar a sua palavra para muitas pessoas. Now God has given me a whole world through social media E agora Deus me deu o mundo inteiro através da mídia social to preach the gospel. para pregar o evangelho. And I can look back now. E agora eu posso olhar para trás. If I had an opportunity to go through that again, Se eu tivesse a oportunidade de passar por tudo isso de novo, I wouldn't want to go through it. eu não queria ir passar por isso. It was hard. Foi difícil. Many times I was afraid, didn't know what to do. Muitas vezes eu tinha medo e não sabia o que fazer. I had no training how to work on jobs. Eu não tinha treinamento como trabalhar no emprego. I didn't have no father or mother to tell me to work, to go to school and to do this and get my education. Eu não tinha pai nem mãe para me dizer para ir para a escola, para ter uma educação. I had to go, I knew I had to have a job. Eu sabia que eu tinha que ter um emprego. So God allowed me to be around men that was not godly, but they knew how to work. E Deus me permitiu viver em volta de pessoas que não eram pessoas de Deus, mas sabiam trabalhar. And I learned E eu aprendi by God's guidance. pelo direcionamento de Deus. So now, E agora, God has given me the whole world Deus tem me dado o mundo inteiro, through social media através das mídias sociais, to deliver messages like this. para entregar uma mensagem como essa. I wouldn't want to go through what I went through again, Eu não gostaria de passar por tudo que eu passei novamente, but I wouldn't take $1 million for the experience. mas eu não receberia $1 milhão por essa experiência. Because if I didn't go through what I went through, I wouldn't know God was able to deliver me. Porque se eu não tivesse passado pelo que eu passei, eu não saberia que Deus liberta, cuida. If I wouldn't have went through at age 15, I wouldn't know now that there is a God that cares. Se eu não tivesse passado por isso quando eu tinha 15 anos, eu não sabia que existe um Deus que cuida. I was about 15 or 16, ready to put drugs in my arm. Quando eu tinha em torno de 15 a 16, eu estava pronto para injetar droga no meu braço. But I heard a man's voice. Mas eu ouvi a voz de um And homem. at that time, I didn't know. Naquela época eu não sabia. But now I know it was the voice of God. Mas agora eu sei que era a voz de Deus. I heard him say, no, Eu ouvi ele dizer, don't do this. não, não faça isso. And I took that drugs and that syringe and I threw it down. E eu peguei aquela seringa com drogas e joguei. And I started running, E eu comecei a correr, physical running. correndo fisicamente. And I stopped dealing with that cousin. E eu parei de lidar com aquele primo. And I started dealing with other cousins that was in gangs. E aí eu comecei a lidar com outro primo que estava envolvido em gangues. And I remember sitting around the table. E eu lembro que eu estava sentada numa mesa, à They, mesa. they were smoking. Eles estavam fumando. I thank God I never did smoke cigarettes, Eu agradeço a Deus que eu nunca fumei cigarros, but I did smoke marijuana. mas eu fumei maconha. And we were sitting around the table one night, E uma noite nós estávamos sentados em volta da mesa and one of my cousins walked in, e um dos meus sobrinhos entrou and he heard that this other guy had threatened him.
E ele ouviu que um dos rapazes que estava lá tinha ameaçado ele. He walked in, he didn't say a word. E ele entrou, ele não falou uma palavra. He went straight to that guy, Ele foi direto naquele rapaz took a gun and shot him in his leg twice. e tirou a arma e atirou na perna dele 2 vezes. And he walked out. E saiu. He never said a word, he never blinked his eye. Ele não falou nenhuma palavra, nem piscou. I was around all this kind of violence, Eu estava em volta de todo esse tipo de violência. but God kept me. Mas Deus me guardou. Now, Agora, I'm married, eu sou casado, saved, salvo, filled with the Holy Ghost, cheio do Espírito Santo. got a wonderful wife Tenho uma maravilhosa esposa who was filled with the Holy Ghost, que é cheia do Espírito Santo. fear God, Teme a Deus, love me, me ama and respect me. e me respeita. So God is good. Então Deus é bom. No matter where you are, Não importa onde você está, no matter what you have to go through, não importa o que você tem que passar, never give up on God. nunca desista de Deus. If you can't see God's hand, Você não pode ver as mãos de Deus. pray. Ore. If you don't understand, Se você não entende, pray. ore. The Bible says, A Bíblia diz: train up a child in the way they should go. ensina a criança no caminho em que ela deve andar. The scripture says in Deuteronomy, the 6th chapter, A Bíblia fala em Deuteronômio, capítulo 6, when you go by the way, when you sit down at the table, when you rise in the morning, quando você andar, quando você sentar à mesa, quando você se levantar de manhã, teach your children ensine seus filhos to love God a amar a Deus with all your heart, with all your soul, and with all your strength. com todo o seu coração, com toda a sua alma e com toda a sua força. I didn't have that coming up, Eu não tive isso, but there is a way that God knows mas existe uma forma que Deus sabe, that's mighty sweet. que é doce. And David said, I've been young, now I'm old. Davi falou: eu fui jovem e agora eu sou velho. Yet I've never seen the righteous forsaken, or a seed begging bread. Mas eu nunca vi um justo desamparado, nem a sua descendência mendigar o pão. And I can hear the words of God when he said that if I'm for you, I'm more than the whole world that's against you. E eu consigo ouvir a voz de Deus dizendo: se eu for por você, eu sou mais do que o mundo inteiro contra você. I had many nights, dark nights. Eu tive muitas noites escuras. Sometimes I had no food to eat. Muitas vezes eu não tinha comida para comer. Sometimes I couldn't hardly sleep at night. Algumas vezes eu mal podia dormir à noite. But God took care of me. Mas Deus tomou conta de mim. God is real. Deus é real. No matter what the world say, Não importa o que o mundo diga. God is real. Deus é real. And his son is real. E seu filho é real. You don't have to see him. Você não precisa vê-lo. You might not understand him. Talvez você não entenda ele. But take it from a young boy. God is real. Mas receba de um jovem. I pray your, Deus é real. I pray your strength in the Lord. Eu oro para que você se fortaleça no Senhor. In Jesus' mighty name. No poderoso nome de Jesus. May God be with you. Que Deus seja com você. May God bless Que you. Deus abençoe você. In Jesus' name. No nome de Jesus. Amen. Amém.